Isso aí, boa noite, gente. Desculpa aí a demora, Pai do Senhor. Jesus é bom. Estamos aqui para louvar a Deus, né? E sem mais delongas, a gente vai estar louvando ao Senhor Jesus e agradecendo a Ele a oportunidade de nós estarmos aqui. E eu quero convidar você aí na sua casa a adorar a Deus juntamente comigo. A gente vai louvar ao Senhor, declarar que Ele é grande. Louvado seja o Teu nome, Senhor. Grande é o Senhor. Cidade do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a terra. Grande é o Senhor em quem nós temos a vitória. Vem cá, Doguinho. E que nos ajuda contra o inimigo. Por isso, diante dele nos prostramos e te adoramos. Queremos o teu nome engrandecer, poder te agradecer, Senhor, e agradecer. Agradecer-te por tua obra em nossa vida, confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Oh. Comigo, você de casa, é o Senhor e muito digno de louvor. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte, alegria de toda a terra. Queremos, o teu nome engrandecer, poder te agradecer, Senhor, e agradecer-te por tua obra em nossa vida. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda. Você pode dizer: queremos o teu nome. Sair de casa e agradecer-te. E agradecer-te por tua obra em nossa vida. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Queremos o teu nome. Queremos o teu nome engrandecer, poder te agradecer, Senhor, e agradecer-te por tua obra em nossa vida. Confiamos em teu infinito amor, pois só tu és o Deus eterno sobre toda a terra. Só tu és, pois só tu.
Louvado seja o teu nome, Senhor. Louvamos e te exaltamos, Deus, porque o Senhor permanece fiel à nossa vida. Oh, glória. Louvado seja o teu nome.
se ache só a ti. Então, usa-me, Senhor, usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado da maneira que te agrada, em qualquer hora, em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me, sonda-me, Senhor, e me conhece, e me conhece. Quebranta, Deus, quebranta o meu coração, transforma, transforma-me conforme a tua palavra. Até que em mim se ache só a ti. Então, peça, Senhor, peça a Deus, a Ele. Usa-me, Senhor. Você pode dizer: eu quero ser usado, Senhor. Usa-me como um farol que brilha à noite, como ponte sobre as águas, como abrir. Flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado da maneira que te agrada, em qualquer hora, em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me, Senhor, usa-me. Então sonda-me, cante comigo. Quebranta-me, transforma, transforma-me, enche, enche-me e usa-me. Então sonda-me, sonda-me, quebranta, quebranta-me, transforma. Quero fazer alguns agradecimentos aqui, louvar ao Senhor Jesus, né? Ney, que nos abençoou com essa grande, sabe, imagem, preparou pra gente. E a Ganete tá nos apoiando também. Parabéns, Fabinho, Deus te abençoe. TV SB1 tá aqui gravando a gente. Quero agradecer também a todos que têm orado por nós, a todos que têm nos abençoado. Quero agradecer aqui ao William Vilela por ter doado junto aqui com a sua esposa essa chácara maravilhosa. Quando eu cheguei aqui, eu disse, eu senti uma paz enorme. Eu disse, a gente vai fazer aqui porque é benção. E ele está aqui do lado aqui assistindo. E eu glorifico a Deus. Quero mandar um abraço para o meu pai que está no Mato Grosso nos assistindo, meu irmão, ao Neném e sua família, ao Júnior também, juntamente com Giovana, todos que nos assistem, a todos os pastores, nosso irmão Anderson, todo mundo. Eu quero convidar você a cantar comigo, como um farol que brilha à noite. Como um farol que brilha à noite.
te como ponte sobre as águas, como abrigo no deserto, como flecha que acerta o alvo. Eu quero ser usado da maneira que te agrada, em qualquer hora, em qualquer lugar. Eis aqui a minha vida, usa-me. Louvado seja o teu nome, Senhor Jesus. Oh, glória. Aleluia. Glória a Deus. Estou vendo que o povo está aqui, está entrando. Pai do Senhor, para os irmãos. Estou tentando acompanhar aqui, cantar e tentar acompanhar, mas eu creio que a cada um de nós aqui Deus tem abençoado para a gente fazer isso. Desanimado, decidido largar tudo e parar. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. O mesmo que seja difícil, ei, não pare, Ele está vendo. Oh, colhendo das tuas lágrimas. Te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar, filho, eu vou te honrar. Oh, oh, oh. Deus conhece tua estrutura, sabe o que está fazendo. Que seja difícil, ei, não pare, Ele está vendo. Oh, colhendo das tuas lágrimas e mandou a te falar. Pegue o que Ele te entregou e volte para o mar, que é o teu lugar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto, no lugar da tua vergonha eu vou te honrar, filho, eu vou te honrar. Contemplou seu caminhar. Eu sei que é difícil prosseguir quando tudo lhe faltar. Esse cenário
vai mudar. A sua hora chegará. Ao tempo pra tudo. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Quem mandou largar a rede? Quem mandou você parar? Volte para o mar alto. No lugar da tua vergonha eu vou te honrar. Filho, eu vou te honrar. Aleluia, oh, glória. Louvado seja o teu nome, Senhor Jesus. Estamos muito felizes. Eu quero dar um abração especial para minha mãe, que está na Bahia nos assistindo. Minha mãe Marisa. Saudade dela, do meu pai também. Ô, oh, pai, eu tô com saudade de tu. Vem-te embora pra eu dar um abraço de tu, em nome de Jesus. Eu ligo todo dia e tu não vem. Pelo amor de Deus. Quero também mandar um abraço pra minha filha Larinha, o meu filho Abner. Tô com saudade deles também, né? Mora bem pertinho, tá com saudade. Eu vou cantar uma música agora e eu quero oferecer aos irmãos que estão aqui, ó, mandando mensagem aqui do meu lado, aqui tô vendo aqui as mensagens. Quero mandar um abraço pra galera que trabalha comigo, o pessoal lá da Motorac, os irmãozinhos lá, Thiago, Júnior, Jailton, Valquíria, Lígia, todo mundo. Vamos louvar a Deus com um hino bem abençoado aqui. Glória a Deus. Jesus é bom. Glória a Deus. Vamos lá, Diegão. Vamos fazer? Três, quatro. Intimidade comigo não há como você vencer. Sem dobrar os teus joelhos e na madrugada me buscar. E examinar as escrituras. Não há como descobrir os segredos que tenho pra você. Mas sondei teu coração e vi desejo de adorar. Fui pensando então que decidi a ti me revelar e te mostrar alguns segredos para uma vida de vitória e de conquista. Escute o que eu vou lhe dizer, filho. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Pode também contar comigo, seja lá para o que for. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas você não será atingido, terá livramento, sou eu o teu Deus. Se te fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que sou o Deus na tua vida, sou o Deus na tua história. E ninguém irá sentar à mesa enquanto de glória eu não te honrar. Mas sondei teu coração e vi desejo de adorar. Fui pensando então que decidi a ti me revelar e te mostrar alguns segredos para uma vida de vitória e de conquista.
vista. Escute o que eu vou lhe dizer, filho. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Pode também contar comigo, seja lá pra o que for. 1000 cairão ao teu lado e 10 mil à tua direita, mas você não será atingido, terá livramento, sou eu o teu Deus. Se te fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que sou Deus na tua vida. Sou Deus na tua história. E ninguém irá sentar à mesa enquanto de glória eu não te honrar. Filho, deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu cantar pra você esse pedaço pra que você entenda. Enquanto eu for sua prioridade, pode vir o que vier. Pode também contar comigo, seja lá pra o que for. 1000 cairão ao teu lado e 10 mil à tua direita, mas você não será atingido, terá livramento. Sou eu o teu Deus. Se te fecharem uma porta, outra pra você eu abrirei. De preferência onde não tem parede, só pra mostrar que sou Deus na tua vida. Sou Deus na tua história. E ninguém irá sentar à mesa, vamos lá Diegão, enquanto de glória eu não te honrar. Creia. Meu filho, glória. Louvado seja o teu nome, Senhor Jesus. Eu quero deixar um versículo aqui na palavra. Glória a Deus, Jesus é bom. Quanto mais você puder compartilhar, compartilhe, porque tem pessoas que precisam ser abençoadas através dessa live. Sim, meu primo está lá em Rio Verde, no Goiás, está nos assistindo ao vivo, rapaz. Olha que benção, tá? TVSB1, né, viu? Que benção. Eu quero deixar uma palavra para você, está lá em 2 Crônicas 7:14. Uma palavra muito conhecida. E Deus nos chama ao arrependimento, ao arrependimento. E eu quero deixar essa palavra. Se o meu povo que chama pelo meu nome se humilhar e orar e me buscar e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei os céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Nós precisamos entender que Deus, Ele é o Deus, tanto quando a gente passa dificuldade, tanto quando a gente passa provação, como também Ele é o Deus que quando nós estamos na benção, a gente permanece lá, e Ele permanece lá juntamente conosco. E eu quero dizer para você que quando a gente ora, a gente busca a presença de Deus. Quando a gente ora, a gente fica mais perto do Senhor. Quando a gente ora, a gente anda juntinho, a gente vai sentindo a sua presença. E a gente precisa fazer isso, o mundo precisa disso. Orar, buscar a presença de Deus. E esse é o intuito de nós estarmos aqui hoje.
através dos louvores, deixar a mensagem e a palavra de Deus. Eu quero dizer para você que mesmo se Deus ele fizer, se Deus quiser curar hoje o coronavírus, ele cura. Se ele não quiser curar, ele continua sendo Deus. Porque o nosso Deus, ele é imutável. Deus, ele é dono de tudo, dono de tudo. E eu creio, se Deus fizer, ele é Deus. E se não fizer, ele continua sendo Deus. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. E a porta, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. E se a doença vier, ele é Deus. E se curado for, é certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus, porque ele não mudou. Diga, minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Dele vem, dele vem o sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. Seja o louvor. Cante comigo, diga. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Se a porta abrir, ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. E se a doença vier, ele é Deus. Se curado for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Cante comigo, minha fé. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar, a te adorar. Dele veio sim, o amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus fizer, ele é Deus. Se não fizer, ele é Deus. Ele é Deus, se a porta abrir, Deus. Vai se fechar, continua sendo Deus. E se a doença vier, ele é Deus. E se curado eu for, ele é Deus. Se tudo der certo, ele é Deus. Mas se não der, continua sendo Deus. Vai, Diegão. Gente, eu quero mandar um abraço especial a um amigo do coração, do peito, né?
é o Lúcio, né? Mas eu conheço ele como Bixigão, né? Ele que está no Maranhão, também está nos acompanhando junto com a sua família que está no Rio Grande do Sul, nos acompanhando, nos dando aí esse privilégio de a gente estar louvando a Deus, entrando na sua casa, na sua sala, louvando a Deus. Vamos louvar a Deus? Vamos adorar o Senhor Jesus? Eu preciso melhorar na presença de Deus e a gente vai cantar aqui, me ajude a melhorar. Aleluia. Eu não quero que venha de lá. Eu quero a glória de Deus. Eu cansei, eu já não quero mais viver pra mim, Felipe. E de uma vez por todas vou me esvaziar. Vou mandar embora o que não é seu. Me perdoa, Deus, me perdoa. Todas as vezes que me entristeci, eu não pensei em Cristo, eu só pensei em mim. Me ajude a melhorar. Cante comigo, ei! Me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais. Eu sou humano e eu só sei errar. Me ajude a melhorar. Yeah, yeah. Me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais. Sou humano e eu só sei errar. Me ajude a melhorar, Senhor. Diga, meu pai. O meu pai, o mundo insiste em me comprar, mas eu não quero que venha de lá. Eu quero a glória de Deus. Eu cansei, eu já não quero mais viver pra mim. Uma vez por todas vou me esvaziar. Vou mandar embora o que não é seu, Deus. A me perdoar todas as vezes que me entristeci. Eu não pensei em Cristo, eu só pensei em mim. Me ajude a melhorar. Ei, me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais. Eu sou humano e eu só sei errar. Me ajude a melhorar. Yeah, yeah. Me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais. Eu sou humano e eu só sei errar. Me ajude a melhorar. Quero convidar Felipe para adorar a Deus nessa guitarra dele aí. Jadiel no teclado agora. E com vocês, Isaac Batera. Deus.
lado, o baixista Dudu. Vamos lá em cima, vamos jogar, vamos jogar. Ei, o meu pai, o mundo insiste em me comprar, mas eu não quero que venha de lá. Eu quero a glória de Deus. Eu cansei, eu já não quero mais viver pra mim. De uma vez por todas vou me esvaziar, vou mandar embora o que não é seu. Me perdoa todas as vezes que entristeci. Eu não pensei em Cristo, eu só pensei em mim. Me ajude a melhorar. Cante comigo. Me ajude a melhorar. Sozinho. Eu sou humano e eu só sei errar. Me ajude a melhorar. Me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais. Eu sou humano e eu só sei errar. Com vocês, Diego no sax. Louvado seja o teu nome, Senhor Jesus. Glória a Deus. Eu quero aqui também mandar um abraço especial, né, aos irmãos da igreja Vale da Bênção, a irmã Solange, todo mundo, porque quando a gente está aqui a gente esquece, né? Aos familiares do Isaac, todo mundo que está nos acompanhando, né? Sim, o seu Chico Pontes, né? Está acompanhando, um privilégio, viu? A família do Felipe, a família do Jorge, Adiel. E é isso. O pessoal da igreja de Capoeira está nos acompanhando, né? Também um abraço. O meu irmão mandou aqui para mim uns 500 WhatsApp. Não vai começar não. É tudo no tempo do Senhor Jesus e a gente adora do mesmo jeito. Você adorar em nome de Jesus. E desde o princípio era o Verbo, aquele que vemos e ouvimos, o Filho unigênito do Pai. Tu és o meu amado Filho. Não sim o teu, mas sim, oh glória. E maravilhado nos rendemos. E cantamos. E lindo, lindo, lindo és. E glória, glória eu te dou, Jesus. Você pode dizer comigo? Oh Jesus. Oh lindo, lindo, lindo és. E glória, glória eu te dou, Jesus. Simbora, simbora. Agora é o Senhor Jesus conosco. Desde o princípio era o Verbo, aquele que vemos e ouvimos, o Filho unigênito do Pai. Tu és o meu amado Filho, não sim o meu, mas sim o teu. O maravilhado nos rendemos e cantamos Lindo, lindo, lindo és. Glória, oh, eu te dou. Convide o Rei da Glória.
Jesus, o Rei da Glória. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração para que entre o Rei Jesus. Jesus, o Rei da Glória. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração. Ei, me leva à sala do trono. Mostra tua beleza. Eu quero ver tua face. Me leva à sala do trono. Eu quero estar juntinho. Eu quero ver tua face, yeah. Oh! Para que entre o Rei. Diga comigo, Jesus. Jesus, o Rei da Glória. Eu abro meu coração. Um abração pra você, Angélica. Oh, para que entre o Rei. Jesus. Jesus, o Rei da Glória. Eu abro meu coração. Eu quero ouvir Felipe louvando a Deus nessa guitarra em nome de Jesus. Vou me leva à sala do trono e mostra tua beleza. Eu quero ver tua face. Joga no reggae aí, bem legal, vai. Oh! Me leva na sala do trono, Deus, mostra tua beleza. Eu quero ver. Jesus, o Rei da Glória. Canta comigo, Duguinha, vai. Diz. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração para que entre o Rei Jesus. Jesus, o Rei da Glória. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração. Eu abro meu coração, né? A gente abre o coração e recebe a presença do Senhor na nossa vida. Vamos louvar ao Senhor. Antes da gente começar aqui rapidinho, eu quero também falar aqui sobre, né, a Ganet está nos dando essa força. O Marcel Mandarim também, Pedrinho está nos ajudando aqui. Para tudo isso acontecer, né, sempre teve aquele o making of, né, por trás, né? Eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar, mas que a cada um que nos ajudou aqui a gente fazer essa live. Estamos aqui para adorar a Deus. Muito obrigado, Ney, pela arte criada. O Fabinho aqui, né? Todo mundo, já falei. Isso, Rogê, né? Também, Rogê, desculpa aí, esqueci de falar mais. Rogê, minha mãe na Bahia, meus irmãos, todo mundo. Em nome de Jesus, vamos adorar? Pois
o amor não se compra, nem se merece. O amor não se ganha, de graça o recebe. E eu quero conhecer, eu quero convidar você nessa noite a conhecer o Senhor Jesus. Diga comigo, eu quero. E eu quero conhecer Jesus. Eu quero. E eu quero conhecer Jesus. E eu quero conhecer Jesus. O meu amado é o mais belo entre
de tuas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pelo amanhã, eu creio. Rádio São Bento FM, tá bom, gente? O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pelo amanhã, eu creio. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide e o produto do oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia. Não floresça e não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei. Eu tenho Deus. Eu tenho Deus. Cante comigo, você de casa. Essa luta me matar e o desespero me tomar. Por mais pressão que seja ou situação, o controle ainda está na palma de tuas mãos. Eu tenho um Deus que não vai. Essa luta me mata. Rádio São Bento FM gravando tudo. TV Diário tá aqui com a gente também. O controle ainda está na palma de tuas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã. Eu creio, o choro dura uma noite, o choro dura uma noite, mas a alegria, ela vem pela manhã, eu creio. Ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vida, todavia me alegrarei, ainda, ainda que a figueira não floresça e não haja fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia me alegrarei, todavia me alegrarei, todavia. Fruto na vide e o produto da oliveira minta, todavia, todavia me alegrarei, todavia eu me alegrarei em ti, todavia me alegrarei. Todavia eu me alegrarei em ti, ó Deus. Todavia me alegrarei. Ô glória, Jesus.
Jardim do Agreste, né, na pessoa de Genesi Mergulhão. Obrigado, Genesi, pelo carinho. Muito obrigado por essa ajuda através dessas ferramentas, né, da live, que pessoas venham a ser abençoadas. Muito obrigado, que Deus abençoe tua vida. A irmã Cassiana, a Rádio São Bento FM, a TV SB Una, que está nos acompanhando. Eu quero agradecer de coração, né, por este momento, nós estarmos aqui. É bênção demais, é bênção, Jesus é bom, glória a Deus. Eu quero mandar também um abraço especial para minha madrinha lá do Rio de Janeiro também, que está nos acompanhando, a todos, me perdoa se eu esqueci aqui. Falar um pouquinho de céu aqui nessa noite. Tentar cantar aqui. Quem sabe aí em casa me ajude a cantar aqui. Imagine um lugar onde tudo é muito lindo. Imagine um lugar onde não haverá dor, nem ódio, nem rancor. É o céu pra onde eu. Imagine você voando com os anjos. Imagine você cantando num coral um hino sem igual, um hino triunfal. Você aqui, ó, ei, recebendo uma coroa. Imagine você andando, andando pelas ruas de ouro e de cristal, como nunca vi. Eu queria ir pra lá, se eu pudesse estar lá. Não queria voltar, só pra ver o meu rei, frente a frente com o Pai, só cantando assim: Santo, Santo é o Senhor, para sempre cantaria.
voavam ao redor do trono, e que voavam ao redor do trono, e que voavam ao redor do trono de Deus. João viu os sete cadiçais de ouro, e no meio dos sete cadiçais, semelhante ao Filho do Homem. E quem era esse homem? Era Jesus de Nazaré. Jesus me dará um lugar com os crentes de todas as idades. A Deus hei de sempre louvar. Do céu tenho muita saudade, da glória que lá hei de ter. Oh, que gozo vou ter quando ver meu Senhor rodeado de grande esplendor. Então canta, canta meu povo, alegra meu povo, que a festa não vai acabar. Quando fintar na terra, no céu vai continuar. Canta meu povo, glória a Deus, Jesus é bom. Oh glória, aleluia. Oh glória. Dá uma notinha pra nós. Me lembra aí, vamos fazer. A ditosa cidade, ela deve ser linda. Se eu pudesse, eu iria pra lá. Quando? Agora. Verei o Senhor frente a frente. Cantaria naquele imenso coral. Todos os discípulos, já pensou? Que andaram por aqui pregando a palavra. Imagino, imagino abraçar Paulo e Tiago. Ó, se liga, vem cá. Vê João, Abraão, Isaac, Jacó, Jeremias. E querubins ali reunidos
Vai chegar um tempo nessa terra que a gente vai se perguntar. Muito em breve vai sair uma notícia de um povo que desapareceu. Era um povo muito humilde que, ei, que aqui muito sofreu. Este povo era o povo de Deus. Agradecer a Deus, vocês que têm nos acompanhado, glorificar a Deus por cada vida que está agora nos assistindo. Que Deus os abençoe. Eu quero deixar aqui alguns agradecimentos à irmã Cassiana, seu esposo Gel, seus filhos, o blog Belo Jardim, né? Jardim do Agreste. Genesi, muito obrigado, Genesi TV, CB1, Naldinho, Deus abençoe seu trabalho. Tem aqui também a TV Diário que está conosco. Deixa eu lembrar aqui, porque senão a gente esquece. Nosso amigo Ney também, por ter nos ajudado. Gente, me lembra aí para eu não esquecer, tá? Aganete, Fabinho, top, tamo junto. Roger, todo mundo. Manda um abraço aqui para Angélica, o meu primo lá de Feira de Santana, o Nísio também está com a gente. Tiaguinho, todo mundo, viu? Aqui, acaba de chegar aqui, ó, Marcelo da autoescola. Eu vi agora, viu, Marcelo? Deus abençoe você, sua família, o seu lar. Amém? Deus abençoe. Vamos louvar aqui mais um hino. Esquece a letra. É ao vivo, né? Se não for, eu quero convidar você a dizer: eu quero dar, Senhor, o melhor de mim. Quero dar o melhor de mim. Eu quero oferecer sacrifício, sacrifício de louvor. Eu quero ser, quero ser bem mais, bem mais do que já sou, um adorador por excelência. Tornar, eu não vou me importar com o que vai acontecer. Eu só quero te exaltar, eu só quero te exaltar. Tu és a razão. Aí de casa dizer: eu quero dar, Senhor, o melhor de mim. Quero dar, cante comigo, você vai. O melhor de mim. Eu quero oferecer sacrifício de louvor.
bem mais, bem mais do que já sou. Um adorador por excelência me tornar. Eu não vou me importar com o que vai. Eu só quero te exaltar, eu só quero te exaltar. Tu és a razão do meu viver. Eu não posso me calar. Eu tenho adoração no meu DNA. Um adorador por excelência. Um adorador por excelência. Um adorador por excelência. Quero ser. Diga comigo, um adorador por excelência, pra gente encerrar aqui. Um adorador por excelência. Um adorador por excelência. Gente, muito obrigado pela presença de vocês. Muito obrigado, né, a todos que fazem a TV SB Una, Jardim do Agreste, Cassiana, Rádio São Bento FM. Que Deus abençoe esses meios de comunicações para que pessoas possam ser abençoadas através desses meios aqui. E que Deus levante pessoas, né, para ajudar também, para contribuir. Mandar um beijo para a Emília, que está lá em Recife, Crime Valença, a Igreja Batista de Recife, pastor Adeilton, sua família, todo mundo, Deus abençoe grandemente. A minha esposa, que está aqui comigo também acompanhando, a Douglas, que é aqui a minha produção, o irmão Luiz, né? Ao Isaac na bateria aqui, o Tutu. Jó, obrigado. Jó, obrigado. Jadiel, Deus abençoe. Diego, tamo junto. Filipão, é nóis. É nóis. É o seguinte, aqui a gente daqui a pouco passa álcool gel, tá? A gente tá sem máscara porque precisa, né, também um tempo aqui. Mas eu quero dizer pra você, se cuide, cuide-se, certo? Ande máscara, passe o álcool gel direitinho, se higienize. Ó, o Felipe já colocou, tá vendo? Já tá de máscara, mostra aqui o cão aqui, ó, já tá de máscara, parabéns. Luiz, muito obrigado. Quero mandar um abraço ao meu pai. Eu tô com saudade do senhor. Vem-te embora, homem, pra eu te dar um abraço em nome de Jesus. 4 meses sem te ver, homem. Vem-te embora. Mãinha, Deus abençoe o povo aí da Bahia, Chapada Diamantina. Um abraço para todos vocês. Foi muito bom estar aqui louvando a Deus e poder, através desse sistema, levar a palavra do Senhor para os seus lares, para sua casa. Que Deus abençoe. Eu quero cantar um hino para nós encerrarmos aqui e glorificar a Deus por este momento. Gilberto, muito obrigado de coração por estar nos dando esse apoio na mesa de som, sistema de som. Todo mundo, deixa eu ver se eu esqueci mais alguém aqui. Aganete, Marcel do Mandarim, Pedrinho, todo mundo, né? O Zé Mota, junto com sua esposa, na TV Diário, Jardim do Agreste, TV SB Una. Tamo junto e misturado. Rádio São Bento FM. Minha madrinha mandou mensagem pra mim aqui agora. Tá lá em Rio de Janeiro acompanhando nós. Tá acompanhando nós aqui, moço. Diga aí. Vem pra cá dizer que tem som aqui que a gente não escuta, não. Eu quero mandar um abraço aqui a todo mundo. Regina, Maria Emília tá aqui também. A Karen, a Rafaela. O nosso irmão Carlos. É, a sua família, Cíntia, todo mundo, o pessoal da Bahia, lá de Salvador, Deus abençoe de coração. Nosso irmão Tico, nossa irmã Edna, todo mundo, que Deus abençoe a família de vocês. Pastor Nino, né, também,
nos ajudando, o nosso pastor presidente, pastor Jonathan, né, o meu pastor presidente, Carlos Leite, tô vendo aqui, ó, Débora, Júlio César, Bárbara, a Bárbara, a irmã Bárbara trabalha na prefeitura, bênção, irmão Anderson, sua família, irmã Sara, todo mundo, gente. É porque quando a gente tá aqui, é tanta gente. O Nísio tá lá em Feira de Santana, ó. Tão famoso, nosso primo velho Eduardo, Salvador, todo mundo. Lá de Maceió, todo mundo. Primo velho Eduardo. Esqueci o nome do menino aqui, ó. Vamos cantar comigo, daqui a pouco eu falo mais. Porque ele vive, eu posso crer. Deus enviou. Deus enviou seu filho. Seu filho amado para nos salvar. Para nos salvar e perdoar. E perdoar na cruz. Por meus pecados, mas ressurgiu e vivo por o Pai está. Você aí de casa, cante comigo, diga porque ele vive, declare isso. Porque ele vive, eu posso crer, eu posso crer. Abençoe grandemente o seu lar, a sua casa, todos, que Deus possa abençoar a sua vida. Nós estamos passando por um momento difícil, mas eu quero dizer para você que Deus está no controle de tudo, o Senhor está no controle da situação, tá? Você não está só, o Senhor Jesus está cuidando de você, então confie, creia, siga as orientações, tá? Acredite, sempre busque a presença de Deus. Minha banda, Deus abençoe, que Deus possa abençoar a vida de Diego, Jorge, Adiel, todo mundo, né? Que Deus abençoe, tá bom? Louvado seja Deus, muito obrigado vocês de casa por ter nos recebido aí. Abraço para todo mundo, coração, Danilo Oliveira, minha filha Lara que está assistindo, meu filho Abner.
As meninas que estão cuidando lá da Larinha, deve estar um corre-corre. Rayane, Rani, Tia Socorro, todo mundo, vocês estão dentro do meu coração e não paga aluguel. Não paga aluguel. Deus abençoe vocês.